Fala galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo aí de Minecraft. Estamos com nossa série Stone World. Eu tô aqui com o Phelps. E aí, galera! Ó, isso aí. E também com a Excelência Gamer. Fala, pessoal! Beleza? Beleza, e o Phelps acabou achando aqui, pessoal, essa ilha, né? Olha que bizarro, cara. Esse marzão aí, ó, em volta. Então vamos lá, vamos dar uma explorada aqui pra ver o que que tem. Bora lá. E é o seguinte, galera, vamos explorar então o que tem nessa casinha aqui, pra gente poder saber o que tem. E nesse episódio, depois de explorar a casinha, nós iremos então abrir o portal do Nether, como a gente tinha prometido no último episódio, beleza? Deixa eu pegar um ouro que eu deixei fazendo aqui, ó. Olha quanto ouro, cara. Meu Deus do céu, eu tô rico, mano. É que tem jeito de fazer o portal sem diamante, né? Então, Sim, é verdade. aqui tem um baú aqui. Opa. Ah, tem semente, peixe. Não tem nada demais aqui. É, mano. Nada que a gente já não tenha. Esses Vamos ver. baús são trolls, cara. Vem pra ter alguma coisa que preste. Vou pegar tudo logo, vai. Pega aí. Rapela. E pelo que eu vi aqui embaixo das árvores, embaixo de cada árvore tem uma terra. Ixi, vai ter que pegar então, será? Bora pegar. Eu tô com dois packs aqui, 64, cara. De terra. Vou pegar um pouco aqui. É, vamos pegar, cara. Toda terra é bem-vinda, né? Porque pra É, então. forrar, ó, a ilha lá é. É complicado. É, mano. Eu guardei, eu deixei guardado lá no baúzinho, velho. As Os suas. 10 packs de 64, mano. Nossa, trabalho. Esse vai dar trabalho, Esse vai dar trabalho, velho. véio. Tô pegando as terras aqui. Vocês estão pegando também? Eu tô embaixo de cada arvorezinha. Eu Sim. tô furando embaixo da casa aqui pra ver se tem alguma coisa. Beleza. Meio escuro aqui, mas. Com certeza deve ter, mas até achar, né? Sim. Opa, carvão, tô precisando fazer tocha mesmo. What the fuck, mano? Esqueleto por aí, mano. Tá aqui, seu arrombado. Aqui. Boa. Toma. Seu trouxa. Hein, seu trouxão? Fica batendo na gente. Fica atirando na escadinha. Fica tirando. Pensa que pode se meter com o Felps brasileiro, mano? Febs brasileiro, pô. Você Não, tá bem me dê louco. um tiro. Leva um tiro aí, pronto. Brasil, sabe como é o negócio. Sei sim, é uma bosta. É, então. Você me chama de bosta, é isso? Ih, cara, buguei aqui. Nossa, buguei feio aqui, cara. Tá travado no bloco? Acontece. Quebrar essa porcaria aqui agora sim, velho. Aí, que você faça a luz. Boa. Ai. Boa, tochinha. As tochas. Tochinha. Tô escutando. Será que é em cima que tem zumbi, velho? Eu tô escutando. Tem zumbi aqui. Ah, Você ouviu então. matando? Sim. Ah, então beleza. Se não ouve matando, é embaixo. Vamos lá, tem que ter alguma coisa aqui. Ih, lasqueira. Foi? Lasqueira. Tem. Foi. Achou Minha coisa? nossa, quanto mob. Nossa, sai. Achou caverna? Achei, estão vindo atrás de mim. Corre, corre. Tampa, tampa, tampa. Olha o zumbi brigando com o esqueleto, velho. É, o esqueleto deve ter atirado no zumbi. Sim. Isso aí, senhor zumbi, ataca esse esqueleto aí, mano. Beleza. Ah, mano, acho que não vai dar pra pegar todas as terras aqui não, velho. Muita coisa. Ah, eu peguei bastante, ó. É, não vai fazer grande diferença essas terras, não. Pelo tanto que a gente tem lá guardado. Sim. Bom, se quiser voltar já. Bom, galera, então a gente vai voltar pra casa pra abrir o portal do Nether, beleza? Quem é que lembra a coordenada da casa mesmo? Tá aqui, tá no chat. É menos 85, menos 85. Tá. Fazer barquinho. Eu tenho um barquinho aqui já. Tem? Tem. Beleza, deixa eu fazer aqui pra mim. Eu achei também uma caverna gigantona aqui, velho. Vocês querem dar uma explorada antes de voltar ou não? Vale a pena? Você acha que vale? Deixa eu ver, eu vou dar uma andada por aqui. Dá uma andadinha. Muito carvão, muito ferro, muito ouro.
Ouro, ouro. Se achar diamante é negócio, hein? Aí é bom. Sim. Qual que é a altura que tá? Ui. Sobe. Por que eu não consigo subir essas águas tudo bugada, velho? Olha. Que altura que Aí. você tá? Tô em 20. Ó. Se descer mais um pouquinho, é o lugar dos diamantes. É, Diamante. tô descendo. Tá virando TP em você, tá? Redstone, sim, mas cuidado. Tem mais Olha lava que... ali. Ai, nossa! Buguei ali. Tô pegando tudo ouro aqui, mano. Deixa eu sair daqui. Onde que sobe aqui? Pegar meus itens. Aqui, ó. Aqui tem tudo que a gente precisa para abrir o Nether, cara. Lava e água. Pode crer, só falta balde. Balde. Aí eu tenho aqui o ferro aqui para fazer Tem balde. bastante ferro aí. Ó, tem terra ali em cima. Boa. Pera, onde sai daqui? Ali, ó. Ui, nossa, quase fui nadando na lava, velho. Nossa. Ah, meu Deus do céu. Achou ali? Tá A saída. tomando. Tá Aí. tomando isso aí. A saída aqui, ó. Ah, beleza. É que eu morri lá, buguei o Ó, zumbi. ferro Ficou aqui. batendo em mim. Tem alguma coisa aqui em cima, parece? Deixa eu ver. Não. Bom, mas será que vira abrir o portal aí? Isso que eu não sei. Não, também não sei. Você que sabe, mano. Eu É, acho que mas não. vai ter lava lá perto, lá, será? Ah, tem as lavas lá que a gente encontrou descendo, né? Aqueles mini lugarzinho de lava. A É. gente vai precisar de 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 lavas vai precisar. Caraca. Eita porra. Ah, pegativo. Não sei como. Ah, o que dava pra fazer é o seguinte, né? Tipo, fazer uns Fazer quad... balde. É, fazer uns quadradinhos aí, tipo, vai, pega lava, dá TP e volta, vai, pega lava, dá TP e volta. Vocês têm ferro bastante Eu aqui? tenho 4, velho. Eu tenho 3 aqui. Tenho 14. Ah, dá pra fazer bastante balde, velho. Então, porque água a gente consegue de boa. Só encher todos os baldes com lava. E os que faltar. Deixa eu ver. É, Bom. a água é pegar no mar lá, né, velho? É, então. Água não é problema. O problema é mais a lava. Deixa eu fazer o Ó, forninho aqui. mais um ferro aqui. Ah, o forninho tem lá em cima. Fazer outro. Tem um monte, mano. Mas legal essas cavernas que tem aqui, né, velho? Pena que não tem Sim. diamante, mas. Fazer o Fazer o quê? quê? Bom, um balde de lava eu já peguei. Beleza, Boa. vem cá. Você tem carvão? Não. Deixa eu ver. Tem carvão aqui. Mike, você tem carvão? Tem o carvão e tem carvão aí em cima pra pegar também. Ah, tá. Coloca aqui dentro. Tenho 14 aqui. Ah, Deixa eu ver. tem. Quantos que eu ponho aí? Quanto você tem? Pouco. Coloca. É, tá bom. Olha, de ferro, de ouro aqui, velho. Pra que que serve a maçã lá com ouro lá? Ah, a maçã dourada ela fica recuperando vida. Ah, seria Tipo, bom a hora que a gente entrar no Nether, né? Não seria? tem Sim, regeneração. É, caso a gente estiver ferrado, Olha pronto. uma madeira queimando aqui, velho. Quem que Ah, porque pôs? eu. Foi o Fábio? Acho que foi. Fogo. Aí, beleza. Fazer outro balde. Pegar lava. Aí, Bom, peguei. eu já tenho um balde com lava, né? Te falei. Sim. A gente vai precisar de 10. Ou a Caracas. gente fica indo e voltando. Pode ser também, cara. É porque seria bom a gente economizar ouro, é ferro, pra fazer armadura, né? Pro Nether. Sim. Deixa eu ver se dá certo o negócio. Deixa eu dar uma olhada aqui. A gente tá no 22. É, não deu. Deixa eu descer um pouquinho. Quero diamante. Mais ferro. Tô com dois baldes de lava agora. Beleza, tô com um. Ah, deixa eu ver. Vou fazer mais um aqui.
Fazer mais um só. Tô no level 14. Deixa eu pensar. Bom, alguém podia voltar pra casa. Você tem comida aí, Fábio? Eu tenho o quê? Comida. Eu tenho batatinha. Batatinha, manda batatinha. Tô com meio coração de vida. Aqui, ó, batatinha, peixe. Beleza, tá ótimo. Vamos fazer mais um baldinho. Baldinho. Ah. Tá, alguém tem que voltar. Eu poderia voltar lá. Se quiser que eu volte, eu volto. Onde que vocês estão? Então, duro que eu acho que tem que ir duas pessoas pra ficar dando TP um pro outro. Aí Ai, uma pessoa droga! ficaria indo e voltando. Opa, tem um ferro aqui. Peguei. Quase fui pro saco, cara. Caiu, quase caiu na lava. Eu não, quase não, eu caí na lava. Eita, mano. Aí, tô com agora 3 baldes de lava agora, hein, cara. Tô com dois. São 5 já, né? São cinco. Eu posso fazer 2 baldes. Dois baldes. Tem mais algum ferro sobrando? Não, tenho 6, né? Eita. Pesca na lava. É, mano. Eu tô pescando o Mike, mano. Deixa eu ver aqui. É. Mano, dá pra fazer mais balde ainda, ó. Bom, deixa eu ver se eu volto pra casa de boa aqui. É, então. Não coloca o barquinho quando tá embaixo, só quando tá lá em cima. Embaixo da água. Porque tem aquele caidão de água, né? Sim. Você não vai conseguir subir com o barquinho lá, não. Bom, O beleza. barquinho vai ficar Agora eu tô voltando. com 4 baldes de lava. Quatro baldes. Quatro. Tô com dois, seis. Você lembra Bom, qual acho. que é as coordenadas lá pra cá? É menos 84, menos 84. -84. No X e no Z. Beleza. Beleza, galera. Tava coçando as costas, por isso meu bonequinho ficou parado. Coçando as costas, mano. Coçar as costas, velho. Quem não coça, né? Que. Todo mundo coça as costas. Nossa, que ruim de subir essas águas, mano. É ruim pra caramba. Deixa eu ver. Fazer balde com ouro, né? Meu Deus. É, mano. Eu teria balde infinito. Bom, eu tô com 4 baldes de lava. Beleza. Deixa eu ver aqui. Conseguiu subir, Mike? Sim, eu tô chegando em casa aqui. Ah, beleza. Quando você chegar, avisa que eu vou pra aí. Ou o Fábio vai pra aí. Eu fico aqui e ele volta pra cá. Pra pegar Beleza, mais. tanto faz, né? Faz um quadradinho. É, eu vou fazendo De oito. uns furinhos ali já. É, faz uns furão. Colocar as lavas. Que isso? Quê? 3 Enderman junto? Nossa, velho, o que aconteceu aqui? É festa. Ixi. Olha isso, Tá. mano. Festa dos Desceu. mobs aqui na nossa ilha, mano. Perfeito. Ó, Creeper, aranha. Nossa, que bizarro. Eu, hein? A Que gente medo. fica meia hora fora, mano, ó. Olha isso. Acontece tudo. Não pode nem deixar o pessoal sozinho. Nossa! A Cuidado água que me eu empurra vi. na Ah. lava. Meu Deus do céu. Aí a lava me empurrava na água. Ficava Meu queimando Deus, meus velho, o que pés. aconteceu aqui? Nossa, cara. O Foi? que que é? Tá ridículo de tanto mob que tem. Ó. Tem. Ah, não, vieram pra cima de mim. Tem zumbizinho Nossa. em cima da galinha, mano. Tá bizarro. E se perde de casa? Meu Ó. Deus. Tem que lotar de tocha ainda. Tem que fazer muita tocha. Mas tá de dia, velho. Como assim? Por que eles não estão queimando? Ah, zumbizinho não queima. Saco. Olha quanto creeper. Eu tô com 6 baldes de lava agora. Beleza.
São dois, quatro, seis. É isso mesmo, seis. Então, se Olha quiser dar quanto creeper. tapir lá pro Mike, eu fico aqui, depois você volta aqui. Não, cuidado. Agora eu não. É, espera, aí você dá TP pra ele e você coloca as lavas no chão lá, no buraco, em algum buraco, volta aqui e enche esse balde de novo. Aí a gente vai todo mundo pra lá. Pode pôr várias? É, tipo. Não, mais um bloco. Ah, sim, isso que eu ia te perguntar. É, tipo, faz um Sim. bloco, um quadradinho e coloca uma lava. Outro quadradinho e outra lava. É. Sim. Se você colocar aqui, você pode colocar um, dois, três, quatro, cinco, seis lavas. Um por bloquinho. Porque lava não dá pra fazer lava infinita, né? Igual água. Água. Infelizmente. Lava acaba. Água não. Pode ir? Cheguei, estou seguro. Vai lá, eu fico aqui. Beleza. Pô, cara. Deixa eu ver aqui uma coisa. Eu já vou fazendo então aqui os buracos aqui já. Só fazer assim, ó. Aqui. Pra guardar a lava, né? Aqui. Sim. Beleza. Aí, pelo que eu tô vendo, tem mais três, quatro, cinco lavas aqui. Calma. Beleza. Dá e sobra uma se fazer alguma coisa errada. Mais uma. GG, tá ficando massa. Pera aí. Tem mais dois ainda, então bora lá. Vamos quebrar aqui. Aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Falta agora esse aqui. Beleza, tem dois, quatro. Tem seis aqui já. Seis, Volta pra volta aí. aqui. Volta aqui com os baldes vazios. TP. Fel. Isso. Maravilha. Aí, Caraca. pega as lavas aqui. Caraca, não conseguindo subir, cara. Que foi? Olha aí. Dá TP de novo aqui. É todo bugado, cara. Aí. Beleza, vamos pegar a lava aqui. Tem que ser na fonte dela, né, cara? É, lá em cima. Aí, peguei. Beleza. Peguei, cadê? Tem esse outro aqui. Pegou já É, um? peguei duas já. Ah, pegou duas? Beleza. Pega pra cá também. Tem mais um aqui. Ah, tem mais dois aqui, na verdade. Onde? Aqui em cima e outro aqui na minha frente. Eu peguei mais um. Nossa, são vários aí, então. Acho que agora acabou. Deixa eu ver se tá baixando. Não, tem um lá em cima ainda. Deixa eu ver aqui. Vou quebrar aqui. Não. Aqui deve ter. Aí, pega ali. Tá difícil de pegar, cara. Pula, pula e pula, pega. Tenta pular e pegar. Peguei, Aê, boa, peguei. boa, boa. Então agora eu tenho. Cuidado, tá vindo lava. Corre, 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 corre. Caraca. Ninguém. Bom, então eu tenho o quê? 10? Quanto você tem aí com você? Dá um TP pro Mike de novo. Junta lá 4. e vê se deu 10. Mike Que eu tá acho bom. plantando aqui. Eu acho bom levar um pouco mais, porque vai que tá errado, né? Pega mais uns dois baldes. Tá, Que eu... pera aí. aqui é fácil. Colocando as terrinhas aqui, porque já viu, né? Nossa. Tem terra pra caramba. Tem mesmo? Dois, quatro, seis, oito. São 10? São 10 que a gente precisa. Tem 8 agora? 10 agora. Lava são 10 já. Beleza, volta aqui e pega mais um pouco. Só Beleza, pra peraí. deixar de garantia. Aí tem aqui na minha frente. Nossa, começando a ser mob aqui. Não, aqui ó. Vem aqui. Peguei.
ficar assim, até pegar. Quer nem saber. Agora não vai conseguir, não. Não consegui mesmo, não. Ah. Tá aqui, ó. É facinho. Tá. Beleza, tem mais um. É. Tem um ali em cima, se você conseguir. É, eu também. Viu? Aqui. Oi. Tá bom, tô com mais três reservas aqui. Beleza, então vamos bora o TP pro Mike. Nossa, de noite. Sabia. Bem de noite. É, então tem uns creeper. Vamos dormir. Bora. Beleza, tô indo pra casa. A lava. Ué, mano, eu tô muito bugado, cara. Aff. Ah, tem uns zumbi aqui. Vamos dormir. Morre. Boa. E vambora dormir. Dorme. Bora. Dormir de porta aberta mesmo. É isso aí, vem entrar ventinho. Sim. É ventinho. Bom, vamos fazer o portal então agora? Bora, bora, bora. Tá. Vou precisar de. Deixa eu fazer. Onde a Olha gente quanto vai abrir? creeper ali, velho. Onde a gente vai abrir? Aqui mesmo? Pode ser qualquer lugar. Beleza. Aqui. Deixa eu organizar aqui. Ah, tá fazendo já por aí já. É, agora é só colocar. É, pra virar obsidian tem que ser água em cima da lava. Sim. Beleza. Não lava em cima da água. Deixa eu ver. Tem que fazer uma fonte infinita aqui de água. Tá, isso aqui não é uma fonte infinita de água, isso aqui é um bloco. Epa, opa, um. Um Enderman voando por aí. Sim. Tá. Nossa, é isso que vocês não viram onde a hora que eu tava vindo. Quantidade. Não sei o que aconteceu, claro. Olha, aqui já tá bem completo de terra, hein? Pois Deixa eu vir é, eu tô pra. vendo aqui agora, ó. Viu? Tá indo aí. Tem até escadinha já. Escadinha. Escadinha de terra. Sim. Tá. Tem um. Olha o Creeper. Creeper. Creeper, Creeper, Creeper. Tô vendo. Nossa! Nossa. Por que você foi tão em cima assim, mano? Tá louco? Sou malucão. Nossa, tem um Enderman dentro de casa. Eita, nós. Lasqueira, saco. Tá, tem que pegar um balde. Com água. Deixa eu fazer. Ah, nossa, tem balde aí, né, Fábio? Tem bastante, vixi. Mandei. Ah, quanto você quer? Ah, sendo dois já dá. Só mais que isso não. Pronto. Beleza, vou fazer aqui o portal. Fazer primeiro. Deixa eu ver quanto tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Olha um creeper na água lá, ó. É só. Tá vindo devagarzinho. Eita, Morre. ah, beleza. Outro aqui, ó. Morre. Aí, aqui. Beleza. Já tenho da base. Deixa eu usar pedra aqui. Aqui. Esse procedimento demora. Mas como é que você vai colocar aí, cara? Quê? Ah, tá. Você vai tentar fazer com a lava aí. É, eu já tô fazendo aqui, ó.
Olha que Tem. animal, cara. Não precisa de diamante daí, né? Não precisa pegar nada. Você já faz o Obsidian no formato do portal. No lugar, né? Que massa, cara. Sim. Isso que é legal. Eu tô só vendo aqui. Beleza. E aí é o seguinte, a hora que você terminar de fazer, a gente já vai pro Nether, né? Dá uma olhadinha Sim. como é que é por dentro e já termina o episódio, que já deu quase meia hora aqui, galera. Beleza. E daí a gente vai mostrar pra vocês o Nether, né? Amanhã, se for o caso. Beleza? Vamos esperar o Felps terminar aí. Tô filmando ele aqui, like a boss. Só na filmagem. Aí. Beleza. Olha o porquinho me olhando. E aí, porquinho? Beleza, mano? Beleza, mano? Beleza? Toma. Nossa. Meteu uma porrada no porquinho. Sim. Aqui. Deixa eu ver se tá certo. Um, dois. Altas construção, mano. Pois Ô, senhor Enderman, faça favor de sair da nossa casa. Seu é. É, então. arrombado. Tá aí Só dentro não ainda? dormi. Tá. Dei um Matar esse tapa arrombado, nele, ele então, hein? saiu fora. Deu o Ó, toque voltou. final pra ele. Vem cá. Cadê? Aí tem um, dois, três. Ui! Esse aqui. Beleza. Vem cá, arrombado. Calma aí. Boa. Peguei um Ender Pearl. Boa. Enderpearls. Sim. Aê. Aqui é a parte final. A gente já consegue ligar. Faz um flint steel aí. Ou já tem? Eu vou fazer aqui. Mas deve ter, né? Não sei. Não Eu sei tenho. se a gente já chegou a fazer. Eu peguei flint aqui. Tá Última feito. parte. Pronto. Agora é só quebrar toda essa. Você me ajuda aí? Tô indo, Só nossa. quebrar a cobblestone que tá em volta. É uma água que eu vou te falar, bicho. Pronto. Aí, mano. Vamos ver se deu certo. Acho que tá certo. É. Está certo. Agora é só o Mike vir com isqueiro Já tô salvador. indo. Aqui. Mais alguma coisa aqui? Beleza, vamos lá. Opa! Cuidado, hein? Não sei, não tenho nem ideia o que vai ter lá. Ai, é 100 diamante, hein? Ó. Perfeito. Liga. Bora. Vamos entrar? Bora. Cabo dormiu, olha lá. Bora, Pronto. bora, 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 bora. Meu Deus! Que Foi. Que isso, som é velho? esse, velho? What the fuck, mano? O Que que tem lá troço pra cima, olha? bizarro, velho. Caramba! Mas aqui é Stone World? É pra ser, né? É assim. Tá parecendo aquela do formigueiro, mano. Eita! É mesmo. Será que foi errado? Não é assim mesmo. Ah, pra mim aqui é formigueiro, ó. Pode crer, né? Agora que eu percebi. E aí? Formigueiro? Ué? Que bizarro, cara. Ó, tem um spawn ali, ó. É, então. Eu não sei, não. Vamos ver se a gente acerta pro próximo. Porque eu acho que tem uma. É questão de pasta colocada Será? Então, é porque como o Mike hospeda do do Flint, formigueiro só que também. não. O Mike não hospeda o formigueiro. Não, mas a última vez ele hospedou. É, a última vez eu hospedei o formigueiro também. É, galera, então é isso aí. Nós vamos ficando por aqui. Nether fail, né? Mas amanhã a gente mostra pra vocês o Nether certinho. Vamos tentar trocar as pastas aqui. Deve ter acontecido alguma coisa, porque o Mike também hospeda o formigueiro, né? Então, vamos ficando por aqui. Espero que você tenha curtido aí fazer o portal aí sem
Diamante, né? O que é Diamante. bem louco. Então é isso aí. Falou um tchau aí, Mike. Falou, pessoal. Até mais. Falou um tchau aí, Phelps. Valeu a todos e fui. Então é isso aí, galera. Valeu e fui!